A Bíblia conta uma história de uma certa mulher que estava tão enferma e estava a perecer. Ela ouvindo falar de Jesus, foi ao encontro dele e pela fé o tocou e ela sarou. Foi um toque diferente com fé. Foi um toque diferente com fé. Thank you.
história de uma certa mulher que estava tão enferma e estava a perecer. Ela, ouvindo falar de Jesus, foi ao encontro dele e pela fé o tocou e ela sarou. Foi um toque diferente com fé. Foi um toque diferente.
Thank you.
Gracias.